Close. Air. É, tá hoje de novo, mas é curva. Você vai pra caralho pra fazer curva com alguém que você quer. Stop. This is line one. This is line two. This is line three. What are you doing? Out there, in the system. Now we're going back to the system.